Pessoal, eu sempre fui muito burrinho. E hoje eu decidi jogar Gênio Quiz. Vamos ver até onde eu consigo ir e se eu consigo né, zerar esse jogo. E antes de começar o jogo, pessoal, eu vou ler as instruções, né? Porque eu nunca joguei e, como eu sou muito burro. Você parece burro! Ei, hey, mas é burro! Se eu não ler as instruções, eu não consigo jogar. Instruções. O nos Quiz são 50 perguntas, podendo errar 3. Lembre-se de que nem sempre as respostas estão nas alternativas. Então, com certeza tem uma pegadinha aqui. Bom jogo e bora lá, pessoal. Vou começar. Clique no idêntico. Ah, não é possível que eu não vou conseguir acertar, né? Bom, esse aqui tem um risco para baixo, não é. Esse aqui tem um pedaço de tinta para cá, não é. Esse aqui não tem um negocinho no meio, não é. Então, vai ser o quarto. aqui, mano. Não é possível. Jogo demais. 4 barra 4? Hã? Cara, eu sou muito burro, mano. 4 barra 4? Tá um cone. Um gorro. O que, que tem bolinha aqui? Ó. Ah, vamos esse aqui com um cesto de bolinha. Caraca, mano, mas por que, que aquilo eu não entendi até agora, mano? Título, títulos mundiais da Alemanha. Vamos ver, né? É, mano, é dois ou três? Tô na dúvida, mano. Tô na dúvida, mano. <laughs> Cara, é três, velho. Mas não tem a. Não tem a, a resposta ali. Ah, mano. Já sei, já sei, já sei, mano. Já sei, já sei. Aqui, ó. Tá na alternativa, ó, oh, pessoal. Mais bela cor. Mais bela cor. Ah, a primeira, segunda e terceira alternativa tem uma cor só. Tá, mais bela cor então vai ser essa aqui, ó. Ah. Acertou! Ah, miserável! Qual a cor certa? Qual a cor certa? Mano, por quê? Qual a cor certa? Qual a cor certa da onde? É tudo tipo de bege, mano? Vai a primeira? Quem ganha? Setinha pra cá, setinha pra cá. Então seria esquerda ou direita? Vamos assistir, né? <laughs> um golpe, mano. De <laughs> Karate Kid. A hora da verdade. Então, com certeza, né? Quem ganha vai ser o lado esquerdo. Quantas cores tem o arco-íris? Sete. Aqui, ó, pegadinha aqui, ó. Sobrenome correto do criador. Ah, mano. <laughs> Cara, sou muito esperto, mano. Ah, ele borrou o sobrenome aqui, mano. Eu acho, mano, agora minha dúvida é com i ou sem, mano? Eu não percebi atenção. Nossa, velho, Eu sou muito burro, mano. Vamos voltar, começar. Tá, vamos começar aqui. 4 do 4, mano. Cara, esse aqui não é bola. É o ovo. 4 do 4. O que que tem? 4. Janeiro, fevereiro, março. Páscoa, mano. Ovos de Páscoa. Agora eu peguei, mano. Agora eu entendi. Caraca, mano. Inteligência pura. 3. Beleza. Mais bela cor aqui, porque tem mais cor. A cor correta. Qual a cor correta? Não faça a mina, porque que é o primeiro, mano. Tá, beleza. Esquerda. 7. Então, é esse aqui. Ua. Lado esquerdo ao contrário, invertido. Lado esquerdo ao contrário, vira direito. Invertido, vira esquerdo de novo. Demais! O número dessa questão é... 10. Mas não tem o 10 aqui. 3, 7, 1, 9, 14 e 11. Será que na tela? Não, está branco. Era que é um e aí o jogo completa é com zero. <laughs> Nossa, cara. Não é possível, mano, não é possível que eu errei, velho. Por que que eu errei, mano? Tudo de novo. Bora lá, começar. Esse, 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 esse sete, beleza? Esse, esse Cadê o número 10 aqui, mano? Cadê o número 10 aqui? Ah, mano, aqui, ó. Depois o nome do autor, ó. da boa, boa. Lindo, lindo, mano. O que, que é isso aqui, mano? Já olhou para alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Ou se for o número pi, que não é, velho. Ah. Vou nesse aqui só no chute, mano. <laughs> Tá, o que completa essa imagem? Esse aqui com certeza não é Parece dois chifres, mano Esse não é, três chifres Esse aqui, mano, eu acho que é esse Lindo, lindo, mano Clique no verde <laughs> Com certeza Essa questão 13 Foi obra do Oli, mano Olha isso aqui, velho Não faz sentido, mano, clique no verde Green. Verde. Verde. Aqui. Caraca, mano. O que, que será que vai ser? Clique no verde, mano. Será que é essa aqui? <laughs> Bora recomeçar. Começar, mano. Vamos lá. Aqui. Aqui. Três. Mais cor. Até agora eu não entendi isso aqui. Qual a cor certa, mas eu sei que é o primeiro. Acertei. Beleza. Aqui. 7, esse, esse, 10. Beleza. Aqui, esse. Clique no verde. <laughs> mano, eu sou muito burro, velho. Eu sou muito burro, mano. Clique no verde, velho. No verde, no verde, mano. Há um botão oculto. Há um botão oculto? Como assim, velho? o 14 aqui? É um botão oculto? Caraca, mano, como que é um botão oculto, mano? Ah, mano, ué. Não é esse. Não, você é burro, cara, que loucura! Como você é burro? Sério? Sério que eu vou ter que começar? Mano, tá de sacanagem, beleza, vamos aqui, aqui, três. Esse, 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 esse. Eu, vou, eu vou ficar calvo daqui a pouco, mano. Mais que eu já sou, mano. Aqui, clique no verde, há um botão oculto. Não é, não é esse. Onde é esse botão oculto, mano? Cadê? Cadê? Esse botão oculto, velho? Onde tá? É possível! Dois mil anos depois. Cadê, mano? Cadê esse botão? Cadê esse botão, mano? Cadê esse botão? Tô clicando na tela igual um doido, velho. Cabe botão! Meu Deus do céu, mano! Não vou achar! Caraca, mano! Opa, opa! Respira. A chama, a chama. Caraca, dificuldade, hein? Pior que eu tenho que lembrar se eu perder, né, mano? Onde que é o botão agora, né? O que fazer? Hum? O que fazer como assim, velho? O que fazer? Caraca, mano, essas perguntas saiu da onde, mano? Tipo assim, do nada, o que fazer? Parar, correr, voltar e continuar. Continuar? Mano, tem umas perguntas que é tão óbvia, mano, que eu me sinto muito burro, velho. Na moral, mano. E pra vocês que já chegaram até aqui no vídeo, eu vou deixar uma palavra-chave. E a palavra-chave do vídeo de hoje é pé de cabra. Deixem nos comentários aí, pessoal. E deixem a galera bastante curiosa. É nice. 16. 16 sexta pergunta. Você está gostando do jogo? Estou amando. Negativo, não. Nops. N. <laughs> Sabia que era pegadinha, mano? Você tem de primeira, mano. Maior linha. Pegadinha isso aqui, né, mano? Certeza. A de cima, mesmo tamanho. A de baixo, não tem. Cara. Não é do mesmo tamanho, mano. A maior linha é de cima. Como que eu errei, velho? Por que, mano? Ah, velho. Começar, beleza, de novo, nossa, velho, eu vou ficar jogando esse jogo aqui até amanhã, ó, aqui, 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 7, esse. É, esse lado? Esse lado. 10. Aqui. Aqui. Clique no verde aqui, no verde, verde mano. A um ponto. Foi aqui mais ou menos, né? Que eu achei? Aqui, isso, mano. Aqui. Você está gostando? Estou. Ah, mano, estou. O cara, aqui eu estou. Beleza. A de cima não é. A de baixo, será? A de baixo, mano. Boa, boa, boa. Não minta. Passou de primeira na questão anterior? Ué. Não. <laughs> Ué, se eu respondesse sim, ele ia, ele ia falar que eu tô errado? Ué. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. <laughs> Quantas pessoas tinham no carro? Que carro? Como assim, que carro, mano? Ué? Por que tem esse ponto aqui? Acho que é 5. Cara, que carro, mano? A é de baixo. Não minta. Mano, eu vou apertar só pra ter certeza. Ah! <laughs> Qualquer uma das respostas é certa, mano. Qualquer uma das respostas é certa. Ah, mano, eu não vi. passar um carro aqui agora, mano. Vamos de 7. Errei tá começar aqui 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 lá de baixo não minta não oito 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 onde estava a resposta da primeira questão onde estava a resposta da primeira questão caraca mano como é que eu vou acertar, mano? Tudo da mesma cor, velho. Será que é a primeira? Caraca, como assim? Onde estava a resposta da primeira questão? Ah, mano, onde estava a resposta da primeira questão? Cara, agora eu não lembro, mano. O que é a primeira questão? Aqui, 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 ó. Boa, Kai, boa, Kai. Pô, mano, Kai, sem gameplays, mano. Qual a cor do texto? Ixi, mano. Deu ruim. Eu sou daltônico, velho. <laughs> sou daltônico, mano. Qual é a cor do texto? Cara. Eu acho que é essa aqui. Lindo, mano! Pô, me respeita, mano. Melhor. Clique no roxo. Aqui, mano, roxo. Tá. <laughs> Caraca, mano, pegou pesado comigo agora, mano. Clique no roxo, mano. Ô, oh, tô num dilema aqui. E aí, pessoal? Qual que vai ser? Roxo com amarelo? Ou amarelo com roxo, mano? Pegadinha isso aqui, mano. É pegadinha. Cara, não quero voltar do começo, mano. Por favor, velho. Por favor, mano. Clique no roxo, mano. Clique no roxo. Não, mano, por que, velho? <laughs> é aqui, não é? Ah, cara, porque isso aqui não é roxo também, não, mano É a cor... Nossa, mano, como eu sou burro, velho <laughs> Ok, menos mil, velho Caraca, é aqui, mano, ó. Qual o número dessa questão? Cara, 22... 23, né, mano? 23. Hã? <laughs> aqui, clique no roxo aqui. Ah, é 24, mano. Caraca, velho. O jogo é muito bom, mano. E eu não vou perder tempo nisso porque vai demorar demais. E eu vou usar a calculadora do celular. E não é trapassa, viu? 488 menos 322 dividido por 4. Menos 407,5 Lindo borrou Boa, moleque No azul Ah, tá de sacanagem Que isso, mano Não é possível Cara, vontade de quebrar o PC, mano Beleza, que, que Que, que Que, cara, não, não é possível Que eu não vou conseguir zerar esse jogo, mano e Que, que Hum, verde. aqui. Lindo. Beleza. Ó, oh, se alguém zerou esse jogo de primeira, deixa aqui nos comentários, mano. Você é um verdadeiro gênio. Estou na de baixo. Não minta, passa o de primeiro, não. Oito, beleza, aqui. Aqui, aqui. Pô, tô na metade do jogo, mano. No azul, esse. Esse não foi, vai ser esse. Lindo, mano, lindo. Bom, achamos a resposta. Boa, mano, boa. Quantos morcegos? Ué? Caraca, mano. Eu sei que tem mais que cinco. Oito. Respeita. Sou melhor do game, mano. Não adianta. Clique no botão mais à direita. É um botãozinho aqui, bem pequenininho aqui, né, mano? Nice, táticas. Descubra o certo. Tá, ah, pessoal, os quadros é tudo igual. Qual é o sentido, mano? Tem pegadinha, será? Não tem, mano. Nada na tela. Descubra o certo. Ah, qual que vai ser o certo? Por quê? Cara, eu vou chutar. Aquela hora eu não acertei. Ah! acho o ponto diferente. Caraca, mano. acho o ponto diferente, mano. Ué, esse aqui? Esse aqui. É... Não era esse aqui, não? Todos são iguais, mano. Esse, esse, esse. Será que tem cor? Não. Qualquer um? Caraca, mano! Chegamos, galera, 30. Acho o ponto diferente. Aquela hora, mano, eu passei, será que eu passei certo? Não é possível, mano. Ó, tem, tem que ter um que tá diferente, mano. Porque ele nem um tem um menor e nenhum maior. Vou passar um por um, mano. Nem que eu fique sem vista. Eu vou conseguir achar. Não, não. Tô... Falta só 20 questões só, mano, pra me zerar. Tô uma hora jogando esse jogo já, velho E que, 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 Opa Ahá Agora tudo faz sentido Esse aqui, mano, lindo Lembre-se dessa sequência Caraca, mano Azul, vermelho, verde Roxo, azul, roxo, vermelho, azul Então vamos lá Azul, vermelho, verde, roxo, azul, roxo, vermelho, azul, azul, vermelho, verde, roxo, azul, roxo, vermelho, azul. Clique na sequência: azul, vermelho, verde, roxo, azul, roxo, vermelho, azul. Que de primeira, mano! Não, sou bom. Na moral, sou brabo, velho. Caraca, mano, de primeira, velho. Nunca mais. 32. 22. Quantas ca caracteres tem o endereço desta página? Ah, tá de sacanagem, né, mano? Quantos caracteres tem o endereço dessa página? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.

5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Mano, tem mais. Não, não, não bate, velho. Não bate, mano. Será que eu sou tão burro assim, mano? 32? Não é. Cara, vou colocar 22, mano. Vou chutar, essa eu não sei. Boa, mano! O número 561 em romanos. Não, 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 não. Vou pesquisar. 561 em romanos. Bom, pessoal, depois de pesquisar, né? A gente achou que é aqui. Boa. Qual a esfera perfeita? O mais perfeito para mim tá é essa daqui. Mas deve ter alguma pegadinha, mano. Não ia, de... Não ia dar de cara assim para mim, não. Os pontos nas, le... nas... nas letras. Aqui no interrogação. Ah. <laughs> cara, tô ficando craque nesse joguinho. Craque. Atenção, o botão verde aparecerá por um segundo. Seja rápido. Mais sorte na próxima. Hã? Já apareceu? Ah, cara, tá de sacanagem, mano. Não, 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 tá de sacanagem, velho. Atenção, o botão verde aparecerá por um segundo. Uh, passei, mano! Escolho o certo a F. Se eu acertar, se eu atirar nesse aqui. Vai ser só uma bala. Então não vai varar mais ninguém. Se eu atirar nesse aqui, vai varar aqui e vai passar aqui. E se eu atirar nesse aqui. Vai varar todos. Conceito de Counter-Strike, mano. Que tem que entender, né? Eu acho que é o primeiro, mano. Acertei? Mano! Que raciocínio, cara! Na moral, velho! Na moral, mano! Pro player, velho! Pro player, mano! Não tem pergunta. Que é uma borboleta, mano. 37, cachorro, pato, borboleta, ovelha. Cara, mano, isso é uma borboleta, mano. Tem que ser. Tem que ser uma borboleta aquilo ali, mano. O jogo tá contra o meu progresso, mano. Eu acho que é borboleta, mano, pode ser Pode estar me enganando, mano. Mano, parece uma borboleta. Ai, cara. Mano, tem umas questão que é tão fácil, mano, que eu me sinto burro em responder o óbvio, entendeu? Eu fico com medo de responder o óbvio porque se eu responder o óbvio, eu vou errar e vai voltar lá pro começo, mas ainda bem que eu acertei. Continuar 2h51. esse aqui é cachorro. Como assim, cara? Quantas opções de resposta o jogo teve? Cara, tem jogo que era quatro... Ué, não entendi não, mano. Várias, velho. Várias. Vamos colocar a lógica, né? Se você for colocar. 30, por exemplo. 30, vamos colocar 40 vezes 4, 160. Entendeu? Seria 40 questões. Tá, será que é pegadinha, mano? Pessoal, tô quase chorando, mano. Eu não quero voltar pro começo do jogo, não, velho. Cara. Não é 120, não é 84, mano. Só a dos pontinhos lá tinha muito pontinhos. Ah. Tinha muitos pontinhos aquela hora, né? Fora é de cor. Cara, eu vou na maior. Eu vou na maior, mano. Vou na maior. Lindo, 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 mano. Clique. Clique no ponto. <laughs> não, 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 mano. Cara, tem hora que eu me sinto muito, mais, muito, mais, muito burro, velho. Tá. E agora? Ahn. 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 Boliche, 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 boliche. Qual o vermelho mais forte? Eu sou daltônico, mano. Caraca, mano. Eu acho que eu sou, né? Enxergar as cores tudo errada, mano. Eu acho. Qual o vermelho mais forte? Será que é aqui? Cara, o vermelho mais forte é esse, mano. Cara, que medo de errar e voltar pro começo do jogo, mano. Meu Deus. Isso é marrom? Não, velho, como assim, cara? Que não é marrom, mano Parece esse aqui é vermelho, mano Ah, velho, eu sou muito burro, mano Putz Putz Estou lascado Vai ser essa aqui, né, mano Pense O <laughs> jogo me dá 10 círculos e pense, mano ah, Posso clicar? <laughs> Cara, a última questão é só essa, né? Não, não, não é possível, mano. Tá. Então, tem que montar o quebra-cabeça. Clique no C. Ah, 2 mais 2. 4. Que ah, mano, ó. Ah, meu. Ah, hum. Pô, quer me pegar, mano? Se apertar. Acaba o jogo. Que que é isso, mano? Se apertar. Acaba... Não, tô na 49, mano. Falta só duas. Não, não faz eu voltar pro jogo, não, mano. Se apertar o quê? Se eu clicar na tela, acaba o jogo? Pessoal, eu esperei dois minutos, porque eu não queria voltar ali do começo. Se apertar, acaba o jogo. Cara, não faz sentido, mano. Por que acaba o jogo? Eu não tô na questão 49 ainda, tem que responder a 50. E só apertar? Não quero voltar lá não, mano. Vai! Fui Cara, eu fiquei dois minutos esperando para não clicar. 50. Questão 50 vai recomendar o jogo para alguém. Pessoal, será que é pegadinha ou não, velho? Tá, pessoal, questão 50. Eu acho que não é pegadinha. Vai recomendar o jogo para alguém? Sim! <laughs> mano isso velho ganhei cara poxa mano jogar de novo não mano. jogar de novo não que isso tropa ganhei cara mano que jogo top que que você não sabe alguma tá pegadinha aqui na... na tela não não H1 ah, ganha... aí ah, para começar de novo galera amei o jogo tá só mostrou para mim que meu QI é baixo e sim, eu sou muito burro, né? Tenho que prestar mais atenção, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do jogo e quer que eu traga o Gênio Kiss 2, tá? Deixa nos comentários aí que eu vou trazer em breve para vocês. Eu vou ficando por aqui e lembre-se, pessoal, nem tudo é o que parece. Até a próxima. Fui!